das Armarias. Quem que faz os gols? Tata, Alex Braga e Oscar. Boa. Os caras não dão brecha, os caras não dão brecha, os caras fazem acontecer. Uma atitude lúcida em conjunto, tá, Paulinho? Caprichar, Paulinho, Lucão, o Washington, Batata ali perto da área, meu amigo. Vai, seja companheiro, certo? E a meia bola que tiver, eu vou ser frio pra marcar. Assim que a gente marcar, e vai ser hoje no começo do jogo. Mostra que é isso. Então, rapaziada, hoje vai com Deus, vamos sair daqui feliz, tá? Bora! Você dá capacidade de cada um aqui. E que nem o Batata falou no começo, caralho. Vamos brigar por coisa boa, velho. Vamos brigar por coisa boa. E eu não vou falar mais nada, velho. Lá dentro nós temos que engolir esses caras, meu irmão. Os caras vêm de três partidas aí, velho. Fudida. A gente vai deixar os caras ressuscitar, os caras pisam, meu irmão. Pisa na cabeça dos caras. Acaba de matar esses caras, meu irmão. Eu sangue no olho, cara. Aqui em casa não pode passar. Aqui em casa não passa. E o bora, todo mundo junto. Bora, vai lá, sai do céu. Sangue bate, eu não posso não. Eu não posso ir. Seja feita a mão formada. Mas a terra vai pro céu. Agora não posso fazer. Fechou, fechou. Isso aí!
mais um gol, feliz hoje por ter ajudado a equipe, né, com essa vitória aí. E tô brigando pra artilharia de novo aí, né? Com todo respeito a todo mundo aí, mas tô no jogo de novo. E quarta-feira agora? Quarta-feira vamos concentrar, né? O time tá focado, vamos em busca da classificação aí. Quem sabe sai mais um golzinho mesmo aí. Boa, valeu, meu zagueiro artilheiro. Boa, Everton. Vamos, pô. Tô com gol, pô. Graças a Deus. Valeu, parabéns. Boa, junta aí.